Você sabe de onde vem o som da sua voz? Vem de dentro de você e também de todos nós. Sua voz pode ser grave, pode até ser bem aguda. Você usa pra falar, pra cantar e gargalhar. Você sabe de onde vem o som da sua voz? Vem de dentro de você e também de todos nós. Cante sempre que quiser, cante sempre que puder. Deixa a música da voz cantar sempre com você. Super simples, e eu tenho certeza que você vai cantar bastante com as crianças. Cante sempre que quiser, cante sempre que puder. Deixe a música da voz cantar sempre em você.